Olá, meus amigos, estamos iniciando mais um programa da nova série do nosso Musical Informal. Nosso convidado de hoje é um dos grandes trompetistas brasileiros. Já tocou com diversos nomes, como Tim Maia, Paulinho da Viola, Luiz Melodia e muitos outros. Estou falando do meu querido amigo Silvério Pontes. Bem-vindo, Silvério, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Olá, Silvio. Prazer é todo meu estar aqui com você nesse papo informal, falar sobre música. Muito bom. Você nasceu em Laje do Muriaé. Fale-nos um pouco da sua infância, da Lira da Esperança e da importância das bandas de música na formação de um músico. Então, Silvio, realmente nasci em Laje do Muriaé. Eu tive o privilégio de viver minha infância numa cidade do interior, né, e Laje do Muriaé, porque o rio Muriaé passava numa laje e ela foi descoberta por três bandeirantes que desceram o rio. Então era uma laje onde enforcava o rio, então ficou Laje do Muriaé. E eu tive a minha infância toda ligada à música, porque meu pai era músico, né, trompetista. Meu tio, trompetista, primo, outro tio tocava banjo, outro bombardino. Então eu fui criado nesse ambiente de banda de música, que eu acho que foi um privilégio, uma sorte, né? Eu convivi com a música na infância, aprendi a música na infância. Isso para mim foi um grande diferencial, assim, de conviver nesse ambiente com músicos mais velhos e aprender a participar. E entender como é a história da música, né, de conviver nesse ambiente, tocando dobrados, tocando fantasias, valsas, até mesmo alguns arranjos de alguns maestros daquela região, José Carlos Ligério e outros mais. Eu acho que a banda de música, ela é o primeiro pontapé do músico de sopro, né? Acho que os grandes músicos brasileiros começaram na banda de música. Paulo Moura, Altamiro Carrilho, de Santo Antônio de Pádua. E eu acho muito importante o Brasil preservar e cuidar das bandas. Mas, infelizmente, a gente tem visto a banda cada vez mais escassas no Brasil inteiro. É uma pena, né? Mas é uma luta que temos que continuar preservando esse patrimônio que é a banda de música brasileira. Thank you.
Aos 17 anos, você foi morar em Niterói. Como é para um jovem de 17 anos começar uma carreira profissional como músico longe de casa? Pois é, Silvio. Eu vim para Niterói com 17 anos para terminar o meu curso de pré-vestibular. E estudava, fazia o pré-vestibular, mas finais de semana eu estava sempre tocando nos bares, em alguns eventos, montamos um grupo de músicos do interior, que morava aqui na época, com alguns músicos de Niterói, onde moro até hoje. E essa coisa, né, a música, quando você tem ela no coração, cravada na sua alma, ela nunca te abandona, né? Eu tive esse privilégio aí de ter a formação onde tem vários músicos até hoje, né? Então, eu não tinha perspectiva de ser um músico profissional. Eu queria fazer engenharia, né? Minha mãe queria que eu fosse engenheiro mecânico, mas, enfim, eu fui cursar o vestibular, passei por vestibular, mas não tinha como me manter aqui. Eu fui trabalhar no banco, no Unibanco, tocava os finais de semana e não sabia que tinha faculdade de música, senão acho que eu teria feito. Nessa época não era uma coisa muito corriqueira fazer universidade no final dos anos 70. E a perspectiva de um jovem, no meu caso, foi por acaso que as coisas foram acontecendo. Eu com 18, 19 anos, tocava ali, tocava aqui, final de semana, trabalhando. Até que quando eu fiz os 20 e poucos anos que eu tive um convite de tocar profissionalmente com o Luiz Melodia. Foi quando começou a minha trajetória profissional de músico, né? Nesse período, um pouquinho antes, eu conheci o Zé da Velha. Então, foi assim, muito rápido, né? Nos anos 80, as coisas aconteceram muito rápido na minha vida. Como começou a sua parceria com o grande trombonista Zé da Velha? Pois é, aí nos anos 80, logo no início dos anos 80, eu conheci o Zé da Velha através de um flautista da Estiva, lá do Rio, que era flautista e compositor de samba. Ele me apresentou o Zé da Velha. E eu era muito fã do Zé, né? Eu falava pra ele, pô, eu sou muito fã do Zé. Não, eu conheço o Zé da Velha, um dia, qualquer hora, eu vou convidar pra ele vir aqui no Boca da Noite, que ele trabalhava na companhia aérea. Até que um dia o Zé foi nesse bar que a gente tocava ali do lado da Bolsa de Valores, e o Zé chegou lá, tocou o trombone, e com a maior simplicidade, o Zé já era famoso, tocava com Paulo Moura, já tinha tocado com Pixinguinha, Copinha, Abel Ferreira. E eu comecei a acompanhar o Zé, né, nos lugares que ele tocava, no subúrbio, ia para São Cristóvão, Olaria, onde ele morava, depois mais tarde eu fui morar lá. E nesse meio aí eu conheci um trombonista também, que tocava na banda Black Rio, que me levou para tocar com o Luiz Melodia. O Lúcio Trombone. Melodia estava formando uma banda para viajar para o exterior, para o Brasil, e eu comecei a ensaiar com Melodia, e foi o primeiro artista que eu toquei. Logo em seguida, eu conheci o Renato Piau, né, que tocava com Melodia, e depois, mais tarde, me levou para tocar na banda Vitória Régia. Foi assim, nesse início dos anos 80, foi muito rápido, né? Uma coisa foi acontecendo atrás da outra. Comecei a tocar com o Zé, Luiz Melodia e logo em seguida Tim Maia. Eu acho que é o momento de você estar no lugar, naquele lugar, no lugar certo, com algumas pessoas que estão tocando, com outras pessoas que te veem tocando e convidam. É natural isso, né? Isso vai acontecendo com naturalidade. Eu tive a sorte. Thank you.
Você é um chorão, no bom sentido. O choro é o seu gênero de música preferido? Pois é, Silvio. Eu não sei se eu posso me considerar somente um chorão, né? Porque, na verdade, eu já toquei de tudo. Tocava na banda, tocava carnaval, toquei em várias formações. Eu só nunca toquei em orquestra muito grande, porque eu nunca gostei de tocar engessado, sabe aquela coisa? Engessado só tocando com artista, no naipe. E essa coisa de considerar chorão, eu não me considero um chorão, sou um chorão também, né? Porque o choro é uma música que dá muita bagagem, né, pro músico. E eu me dedico ao choro há muitos anos, desde os anos 80, tenho esses discos todos gravados com o Zé. Né, e tem mais uns 3 discos, tenho 10 discos gravados, assim, no total. Então, eu me dediquei muito a esse gênero, porque primeiro porque é um gênero genuinamente brasileiro, difícil de tocar e te dá bagagem para você fazer qualquer outra coisa. Eu estudo todo dia, o choro é uma música que você tem que estar muito em atividade para tá em dia com o seu instrumento, né? Então, eu me considero também um chorão, mas ao mesmo tempo também um músico, né, que toca todos os gêneros. Toquei com o Tim Maia, tocava funk, blues, melodia, tocava o MPB, o Ed Mota, gravei o primeiro disco do Ed e fiz muitas gravações com vários artistas, né? Então, essa coisa de falar eu sou um chorão, eu acho que quando a gente é um chorão, é muito bom porque te dá a base para você tocar qualquer outro gênero da música brasileira. E por que não ser um chorão, né? Melhor do que ser um jazzman, porque pelo menos a gente carrega a bandeira do nosso país, tocando a música brasileira, o samba, o choro, o maxixe. E eu tô aí nessa batalha de anos fazendo isso. Thank you.
conselhos você dá para quem quer ser um trompetista? Então, essa coisa de dar conselho para a juventude dentro da música, às vezes é um pouco complicado, porque cada um começa de uma forma, né? Eu tive o privilégio de começar na banda, mas nem todo jovem tem, né? Uma banda de música na cidade, ou ainda mais hoje em dia, que as bandas estão restritas, até mesmo nos colégios. Antigamente as escolas tinham banda de música, aqui em Niterói mesmo, Salesianos, o Abel, formaram muitos músicos, excelentes músicos. Então eu acho que o jovem instrumentista hoje, que quer se dedicar à música, ele tem que primeiro, o ideal, ele viver nesse ambiente musical, né? Ouvir muito, né? Ouvir as referências. Ah, eu quero tocar música erudita. Então, escutar muito as músicas europeias, né? Os compositores alemãos. Ah, eu quero tocar jazz, escutar os americanos. Ah, eu quero tocar choro e samba, escutar os brasileiros, quem fez carreira, Pixinguinha, João da Baiana. Eu acho que o ouvir, a música, ela começa no ouvido, né? Se você escuta, ouve, assimila bem, depois você, com o tempo, vai organizando a coisa da leitura, aprender teoria. Tudo isso tem que estar em harmonia, né? Você, ao mesmo tempo que ouve muito, mas também saber ler música, saber um pouco de harmonia para você saber improvisar, tocar num tema. Eu acho que é isso, um músico que quer se dedicar é muito estudo, né? Eu tocava muito, ficava o dia todo na banda de música, a gente tocava o dia todo. Mas hoje já tem os métodos, né, que você pode conciliar de tocar um exercício do método e aprender um A, um B do Pixinguinha ou uma música do Tom Jobim. Eu acho que o músico estuda para tocar a música, então é importante você estar caminhando com essas coisas juntas. Estudar o método, o que você precisa fazer para técnica, mas você sempre aprender uma música. Eu acho que isso é o caminho. Caminho de quem está começando, né? E até mesmo para quem já está na estrada, ouvir é o grande segredo.
Silvério, que tal tocarmos uma música juntos para encerrar o programa? É um prazer dividir essa música com você, uma composição que eu fiz para o mestre Dorival Caymmi, Dori das Ostras. Eu fiz essa composição quando eu ia muito a Rio das Ostras, minha irmã mora lá, e ela falava para mim que o Dorival morava por lá, não sei o quê, e eu passava sempre em frente à casa do Dorival, e nunca conseguia ver o Dorival, só via uma rede balançando. Aí eu fiz essa composição para o mestre, do qual eu sou muito fã, Dori das Ostras, por isso o nome da música. Thank you.
Silvério, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Bom, eu que agradeço o convite, né, de fazer esse bate-papo, né, musical com você. É sempre uma alegria poder falar de música, né, nesse período tão difícil, né, que nós estamos passando. Uma pandemia sem fim. Esperamos que tudo isso passe e a gente siga o nosso caminho, levando alegria, levando música para o coração das pessoas, né? Que a música é a única coisa que realmente acalenta o coração e a alma. Um grande abraço para você e muito obrigado. E assim encerramos mais um programa da nova série do nosso Musical Informal. Se você gostou, dá uma força. Inscreva-se no nosso canal. Esse é o nosso maior incentivo. Muito obrigado pela sua audiência e até o nosso próximo programa.